Some legends are told, some turn to dust or to gold, but you will remember me for centuries. Just one mistake is all it will take. We'll go down in history. Remember me for centuries. Remember me for centuries. Mama taught my teenage dreams. O próximo skill da lista é a Forma Sombria. O que é a Forma Sombria? Invoque sua escuridão interior, transformando-se no ceifador sombrio por 30 segundos. Aumenta a velocidade em 20%, defesa física em 300%. Também melhora algumas habilidades. Eu me arrisco a dizer que essa é uma das skills mais fortes da classe, com certeza. Forma Sombria é uma das coisas que caracteriza o Tormentador como caracteriza o Tormentador. Você vê um Tormentador na Forma Sombria, pode saber que ele está bem forte. Vocês podem ver aqui no momento que eu tô com aqui 8k de defesa física. Tô usando esse anel. 8k de defesa física. Ao assumir a Forma Sombria, eu estou sem boost. Ao assumir a Forma Sombria, 21k. Eu fico com mais defesa física do que mágica. É uma mudança muito grande. A minha velocidade de movimento também aumenta para 6.0. Meu char fica mais rápido. Meu char bate mais forte na maioria das skills. Então ele vira essa transformação durante combos. Em PvE é muito forte. E em PvP, principalmente, esse buff de 300% de defesa física em PvP faz uma diferença gigante. Qual a minha recomendação de uso? Minha recomendação de uso é que dificilmente você vai ter a hora perfeita de usar essa skill. Porque um arqueiro normalmente não vai te esperar usar essa skill para te stunar em PvP aberto. Então é sempre bom você andar com essa skill ligado o máximo possível. Não economize. Ela demora... Você tem 60 segundos de tempo sem ela. Você usa, ela dura 30 segundos. Passou esse tempo, ela fica off 60 segundos. Economizar essa skill é um erro que muito tormentador por aí tem. Porque é uma skill que ela não só aumenta sua defesa, como também aumenta seu dano. Então vale a pena, mesmo quando você quiser simplesmente matar alguém, usar essa skill. Porque as suas skills principais, elas são influenciadas diretamente pela Forma Sombria. Então a Forma Sombria é uma skill que você tem que tentar, em PvE, o uso dela é bem mais simples. Porque quando a mobada virar, quando você estiver rushando alguma coisa... Então é uma skill muito boa, muito característica, muito bacana, muito forte. Com certeza você só tem 3 níveis, então você tem que upar ela sempre. O seu uso é tanto em PvP quanto em PvE e atualmente não se pode usar em movimento. Sobre a versão a versão God, tanto a versão God quanto a versão Evil não são tão boas. A versão God aumenta a duração em 3 segundos. Já a versão Evil diminui a espera em 5 segundos. Vamos ser sinceros. Uma skill de 30 segundos aumentar a 3 segundos é uma diferença bem pequena. É lógico que faz diferença. Assim como diminuir 5 segundos o tempo de espera também não é. Também faz diferença, mas não tanto. Vamos ser sinceros. É uma skill que você vai usar ela sempre e tal, mas essa diferença é muito pequena. Portanto, não acho que nenhuma das duas versões é significativa na sua questão durante você escolher seu cultivo. Vale a pena porque, se eu não me engano, na versão 11 dessa skill você vai poder conjurar ela em movimento. O que vai tornar essa skill uma das melhores skills. Quer dizer, vai tornar essa skill que já é forte, mais forte ainda. Porque poder usar essa skill em movimento vai fazer uma diferença gigante no seu personagem. Na hora de combo, na hora de fugir das pessoas, na hora de ir atrás de alguém. Porque você não vai ter que ter essa pequena pausa dramática para usar a Forma Sombria. Então, sobre Forma Sombria, é isso.